Boa, rapaziada! Salve! Salve, boa noite, rapaziada! Vamos estamos atrasados, mas estamos aqui. Pra caraca mesmo! Hoje nós estamos. Junto com meu parceiro Andinho, vambora. Hoje nós temos a moral de receber umas das lendas vivas da Baixada Santista e do funk, meu mano. Obrigado, Danilo, pelo convite, tá ligado? Rapaziada. Obrigado, Danilo! Tamo junto! Vambora! Hoje nós sim. Tá com o cara que tava lá no. Tá ligado? No final da hoje. Parada. Vamos, tem várias capinando tudo, pô, hoje tá de tá mamão, então vamos com o cara aqui, mano. Treinava bem, pô. E ó, eu vou falar pra deixou tu. O bagulho com asfaltadinho, né? Fala aí, eu vou falar pra tu. Asfaltado. Eu vou falar pra tu, e o cara não para não, fi. Até hoje aí, ó, tem que bater palma porque o mano tá até hoje. Meu grau. Obrigado, fez gente. História e tá, continua fazendo história, tá ligado? Isso que é mais da hora e uma honra tá aqui com você. Obrigado pelo ter aceitado o convite, tá ligado? De HD deu um salve lá. HD, é nosso parceiro. Obrigado, nossa, HD. Faltou tu aqui, HD. Auto Rec. E hoje o pau vai comer, filho. O bagulho vai ser louco. Vambora, Andinho. A galera tá acompanhando o Auto Rec aí. Vambora, essa rapaziada que tá com nós aí. Sucesso, audiência total. Episódio 11. Episódio Boladão, juntamente com a rapaziada aí do Auto Rec. Da hora. Bora, meu irmão. Alô, Rony, vambora. Rony, qual é, Rony? Aquele barzinho do Fontane, 2012. Tá maluco. Pau quebrava. Pau quebrava, hein? Pior que, pô, teve uma vez que eu tava vindo de Belo Horizonte. Ó, fui cantar em Belo Horizonte lá com o DJ Mr. Stone, fechar umas paradas pra mim lá, pô, da hora o DJ lá, sangue bom, rapaziada. Léo Terremoto também, que levou minha música pra loucura lá, o Léo. O DJ lá, rapaziada de Belo Horizonte, hoje o DJ lá sempre porta aberta, né, mano? Aí acabou, pô, vim pra cá, Daniel, vou fechar um baile pra tu, né? Sexta, sábado e domingo. Só que eu lembrei que domingo tinha o do Rony. Falei, não vou nem gravar. É lógico. Irmão, e tu lá em BH? Não, aí tá, não, vem pra cá, eu fechei o baile pra tu sexta, sábado e domingo. Só que domingo tinha um do Rony à noite. Eu falei, não vou falar aqui, né? Não vou. Eu falei, pô, meu irmão, cara, tem um baile lá domingo. Só vai dar pra sexta e sábado, né? Não, tá bom. Sexta e sábado tu vem pelo menos. Eu falei, pô, cara, como é que eu vou pro baile do Rony, cara? Caralho, porque as passagens. Morro ali até ir pro baile. Porque as passagens lá, tipo assim, vai. Não tava. Não era. Tipo, dupla, né? Era Danilo Boladão. Então, como tava começando, mano, muita despesa, para de avião. Então, vem de ônibus mesmo e tal, tá ligado? Pra cortar um pouco dos custos, Portão. Nós tava te jogando um baile ali e tal. Então, eu falei, cara, não tem baile, não tem ônibus. Os ônibus saem de lá 11 horas da, 7 horas da noite, chega aqui em Santos 5 horas da manhã, que é hora de viagem. Já não ia dar tempo de chegar no baile. Não ia dar tempo. Falei, cara, o que vou fazer? Bom rolê. Bom rolê. Vou cantar no baile sábado, sexta e sábado. Aí, sábado, tem o mano lá, o MC lá, que é fechamento lá com o DJ lá, o Dudu, e me levou pra rodoviária, ia me levar pra rodoviária, pego o contígio 5 horas da manhã, 6 horas da manhã, 7 horas da manhã, uma hora assim, chego no Tietê 5 horas da tarde. Nossa, caraca, a caminhada de busão, mano. Pego desce no Jabaquara. Pego o metrô no Tietê, vou pro Jabaquara. No Jabaquara, pego o ônibus, desço a serra e vou lá pra rodoviária. Nossa. E o MC lá, o Dulu, ele sabia cantar de trás pra frente as músicas, né? Tinha que meu, com o mau sono, cansadão na moto. E ele, canta as músicas de trás pra frente. Ele tem caraca. Esse dom. O moleque canta as músicas do Racionais. De trás pra frente? É. Sério mesmo? Sério mesmo. Caralho, mano. Mano, é dom. Ele canta as músicas de trás pra frente. Ele, Boladão, você é do Racionais. Eu canto, porque, tipo, é longe. Vai uma hora de moto de onde eu tava até a rodoviária. Dá pra passar o tempo meu também, irmão, né, ele cantou umas 5 do Racionais, umas 4 minhas, meu irmão. Dia, caraca. Eu cansadão, com a mochila nas costas. Aí essa trajetória toda. Aí ainda cheguei lá na rodoviária, desci, atravessei a rua, subi de escadaria, que era ali em cima do... Fontana. Já. Subi de escadaria mesmo. E consegui chegar no baile, caraca, mano. Caraca, mano, mó caminhada. Aí, Rony. É persistência, tá ligado? É persistência. Porque é. A chave virou. É. Começou tudo de novo. Treino Boladão. Uma nova trajetória. Né? Pô, comprava mídia. Tinha máquina de gravar CD. Comprava mídia. Ia pra São Paulo. E subia. Descia a serra. Aquela luta que você mas, independente. Mas tu vê, Danilo. Pô, só de lá. Mano, só de BH pro Tietê, tu já pegou 12 horas aí, mano. Só 12 horas já de passar. Fora tu vindo de Tietê pra cá, pra Baixada, irmão. Fora. Pô, pegou quase 8 horas de viagem. E fora o Rony fazer ele cantar 10 horas seguidas. O Rony não queria que parasse de cantar ainda. Que isso, Rony? Ô, Rony. Pô, mas aí é foda, Rony. O Rony me ajudou pra caraca essa época. O Rony é legal, o Rony é da hora. Todo domingo ele ia me pegar, todo domingo ele ia me pegar pra cantar no bar lá. A Thaís lembra, Uma vez eu deixei a Thaís lá, pô, o Rony tava vindo me buscar de carro, ele ia me buscar de carro. O Rony é irmãozão. Ia buscar cedo de carro. Ô, mano. O Rony é. Me ajudou. E
que nem eu falei, né? Naquela época que a Thaís ia me buscar, que eu vinha nos bares do Guarujá, tudo era o começo. Isso. Entendeu? É. Tudo. Então eu tive que. Eu gravava, comprava o CD, gravava o CD, comprava os plastiquinhos, mandava fazer as capinhas nas gráficas, gravava o CD, mal paciência. Paciência. E depois colocava o CD, os papelzinhos, o CD, fechava pra no final de semana jogar pra galera. Via se alguém tinha a torre de 10 CD pra gravar, né? Se alguém não tinha... Minha de 4, é, minha, 4 CD. Aí, ó. Só que um lia e 3 gravava. Mano, depois eu comprei um com 10, uma torre com 10, mas no começo tudo é difícil. Mó luta pra gravar. Entendeu? Mesmo até de 10 é difícil pra caraca pra gravar, já era difícil. É, e eu nessa caminhada, mas... fazia CD pra jogar pra galera ver que isso, começou trabalho, a mudar uma trajetória. Aí peguei o contato, consegui o contato naquela época do programa do Jacaré. Do Jacaré? É, o primo, quando ele lançou a música dele, Máquina de Fazer Dinheiro, ele faleceu. Eu acho que no dia seguinte, saiu no programa do Jacaré ele cantando, velho. Caralho. É, velho, foi mó fita, tá ligado? Ele tava felizão, então, aquela época, o programa do Jacaré... Tava até explodido. É. Tá ligado? Porra, tá, Ludmilla. Tá maior que é o Gil, a parada. Tá, lá no Jacaré. Tava pra frente. Peguei o contato, falei com a Sandra, né, que estava aquela época. Ô, Sandra, aí, pá, meu irmão, na hora que, eu cheguei lá no programa do Jacaré, ela falou assim, boladão, pensava que tu era mó negãozão. Caralho. Aí, Sandra, programa do Jacaré, da hora. Caraca. Eu falei... Fizemos uma amizade. Acabou. Uma sintonia da hora. É, aí comecei lá no programa do Jacaré e o pessoal me chamou pra ir na roda de funk, esse mesmo intervalo. Então começou. Foi nessa mesma época. Mesma época. Jacaré, roda de funk. Jacaré, roda de funk. Jacaré, roda de funk. Foi onde começou um ciclo novo. Entendeu? E na época os dois programas estourados, né? Tanto a roda de funk quanto o Jacaré, sim, né? Sim. Até no programa da roda de funk, lá. Programa da roda de funk, não, no final da roda de funk, eu levei o parceiro comigo e eu falei pra ele, parada é o seguinte, vamos levar a câmera, vou te levar, vou pagar pra tu ir comigo, tu vai no carro comigo, foi eu, o Dinho do AVP, o DJ do Dima, não sei, eu vou pagar pra, o hotel lá, nós vai dormir, alimentação, vou pagar tudo pra tu, meu irmão. Pra fazer o material. Tu vai filmar. É. Fazer o material. Só que se liga na resposta. Os caras filmam e jogam no canal dos caras. Isso. Fiz o material, levei o cara, filma nós na Ponte Rio Niterói, filma nós chegando. Chegando, aquele meu grau. Meu irmão, faz aquele bagulho. Tipo making off, né? A parada, né? O Danilo joga lá. O Danilo é foda porque, tipo, ele tu já pega esse gancho. Eu vou pra um lugar, eu já vou fazer uma parada no lugar. Completão mesmo. É importante, mano. Meu irmão. Pegamos um bagulho, filmamos, pum, editou. Boladão, já joguei lá no YouTube, tá? Puta, o moleque já tacou no YouTube, nem falou nada. Meu irmão. Os parceiros me ligam aí, Bobô. Nunca mais aconteceu, hein, Bobô, Alexandre. Depois que eu fui na segunda e na terceira vez, não teve mais isso, né? Alô, Bobô, alô, Alexandre. Irmão. Viu só o pipipip na Quistel, porra, Danilo. Logo alerta do Bobô. Ia jogar lá logo alerta do Bobô. Ia jogar lá amanhã, já pô. Já, cara, saiu antes do que os caras. Saiu antes do que os caras. Saiu antes que os caras. Tem uma largada. Cara, não vou fazer mais, não sabe. É, pô. Nossa, é mesmo? As edições, o bagulho tudo direitinho. Tá perfeito aí. Aí, caraca, mano. Imagem boa, né? Mil graus, imagem, né? Aí na segunda vez que eu fui lá, o cara foi filmar. Ele, para aí. É mesmo? É, não eu, né? Outro cara, né? Para as câmeras. Ai, meu irmão, não pode filmar. Não, na outra vez que o Danilo foi, qualquer um que puxava o telefone, ele ia abaixa, né? Já tirava. Não, pode filmar. Ninguém deixava mais. Ninguém deixava mais, cara. Sei. Sei que a terceira vez que eu fui lá. Olhei do caralho, o Danilo deu. Terceira vez que eu fui lá, falaram que ia a profissão repórter filmar. Meu irmão, tinha MC até no teto. É mesmo, meu? Porra, lotadão. Falei, caralho, qual é a minha hora de cantar, meu irmão? Não tem espaço pra sentar, não. Caralho, o cara tá cantando ali, daqui a pouco o Bobô olhou pra mim. O cara levantou pra cantar, o Bobô, vem, eu falei, não, mano. Agora não. Sentei no colo. Caralho, eu sentei no lugar do cara, e o cara cantando. O cara foi olhar pro lugar dele, já não tava mais no lugar dele. Caramba, eu falei, meu Deus, que vergonha. Caralho. Aí o cara acabou de cantar, vai, boladão. Tava lotado, ai, dando boladão, pai, pum, comecei a cantar. Quando eu olhei pro meu lugar, já não tava mais lá, também já tava outro. Caraca, Danilo. Muito rápido, mano. Não, mas ajudava pra cantar. Muito rápido. É que é muita gente também, até pra administrar o tempo também da parada, né, mano? É, então é organização, tá na verdade, cheio, né, mano? Aí eu falei, pô, por que tá cheio assim pro
Pô, novinha, vez que não é. Martinho. Eu falei, pô, Martinho, ele nunca tinha me visto assim, tá ligado? Falou, cara, uma satisfação tu cantar em Belo Horizonte direto, e pá. Falei, pô, é, pô, eu tava com o mano lá, então, pô, tô ligado. Pá, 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 pô, só falando na tua mão. Fanzão, eu também mesmo. Nunca tinha trombado ele, cara. Tinha nunca. Eu trombei ele lá fora. Trombei ele lá fora, tá ligado, mano? Tinha trombado. Tava lá, tadão lá dentro, não vou ficar lá dentro, tá ligado? Mas o Vuco já tinha cantado. Falei, pô, ficar ali fora, já cantei, espera só uhum. Que vai cantar. Um professor repórter ainda no bagulho ainda? Hã? Professor repórter ainda na parada, fazendo. Mas não foi! Mas foi! Eu acho que foi o marketing do bagulho, foi o marketing do bagulho. Foi o marketing. Porque não pagava pra entrar, tu gastava lá dentro, né, Thaís? Aí já foi, ó. O bagulho ficou ferro. Mó legal, bagulho. Ah. Mó legal, pô. Tipo a casa de show e. Tipo, pô, bagulho cheião lá, só MC DJ, né, Thaís? Porra. Era só MC DJ. Tomava orelha lá, mó tropa, mó. Tu parava assim, tu viu os MC do Rio todinho. Mas, geral, cresceu ouvir, é, que a gente cresceu ouvir. Até pra fazer, tipo assim, pra, se, até se conhecer, né, tipo, às vezes tu escuta a música do mano, o mano escuta a tua pode música crer. E não tem um tempo pra contato, trocar ideia, né, pô, da hora. Igual aconteceu com o Martinho, que ele cantou, né? Da hora. Quando uma ideia com o Martinho lá fora, então, trovava uns pessoal do Sul, que eu, quando acabou a dupla, eu fiquei lá no Sul, o pessoal ajudou lá da torcida do Figueira, lá em Floripa, trombei uns pessoal do Sul lá, porque já tava já aqui, terceira roda de fogo, já tava aqui uma cota. Pô, Boladão, nós é lá do Sul, pá, estrombando lá, pá. Pô. Tô vindo fechar umas paradas aqui, pra levar lá pro Sul, da em projeto, hora. Tá ligado? Os caras vendiam também projeto, era legal, é porta aberta, mas vinha gente do Brasil todo lá pra roda de funk, pô, era classe A, velho. Trombava geral de tudo que é lugar ali. Trombei, que nem eu falei, trombei um pessoal do Sul. Pô, a bola não tava lá. Não era só Rio, ali o trombava geral. Não, tipo, muita gente. Pô, entendeu? Bom, mó legal, muito boa, era muito é da hora, porque, tipo assim, a parada abriu espaço pra, tipo, vamos supor, no Sul, que é longe pra caralho, tá ligado? É muito longe. Então, já até ter um contato contigo. Já até o teu, né? Até ter um contato, porque não te conhecia, não tinha, não via, não tinha visto a tua mão, te cumprimentava, Abriu, abriu, abriu aquele... Eles estavam focados lá na roda de funk. Eu falei, não, da hora, e pai, tá ligado? Os caras me ajudou, tô aqui também pra ser visto, né, mano? É lógico. Era tipo uma vitrine, pô. Mó legal, tá ligado? Primeiro eu tomei um do Bobô, né? Vai jogar lá. Mas eu fui, depois, vários convites, continuei indo. Fui três vezes na roda de funk, fui três vezes no programa do Jacaré. Aí peguei, eu fiquei gravando um clipe com o Conde, Zila, Tom Produções, gravei a Tempo Louco. E aí peguei o contato, fui lá no Ratinho. Tempo Louco, conta pra nós essa Tempo parada. O Tempo Louco foi com o Tom? É, Tom Produções. Veio lá de Belo Horizonte. Conta lá. Essa parada pra nós, Danilo. Foi o mano que ajudou lá, aquele mano que ajudou nós. Conta essa parada pra nós, Danilo, do Raul Gil aí, do Ratinho. Jacaré também, né, mano? Também, como é que, os detalhes, como é que foi a não, parada. O Jacaré era legal, a Sandra virou minha amiga, a Sandra, parceirona, a Sandra. Cara, a Sandra, cara, Boladão, chega duas horas. Aí nós saía daqui, né, o DJ... Ia gravar tipo o quê, umas 5 horas? Chegava umas 2 e ia gravar 5. Gravava umas 4. O DJ Fernando que levava nós na época. Fernandinho. E depois eu tava com o carro, acho que nós fomos com o carro, né? Mas no começo foi sempre Fernando. Fernando levou nós... Não, da outra vez nós fomos com o mano lá que vem dos hambúrguer lá, da 11 Burger lá, o Marcinho. Aí, fomos com o DJ duas vezes com o Fernandinho, o Fernando, tá ligado? Sei, o Fernandinho. Uma vez com o Alex também. Danilo, chega aqui tal hora, foi. Chega aqui tal hora. Por quê? Tal hora, ele já tava gravando desde cedo. Tal hora, nós ia subir junto com eles lá pra cima, programa do Jacaré. Bagulho, não, é silêncio. Isso é tipo um intervalo, Tu encostava no intervalo, bem dizer, isso. No almoço. É, tinha o pessoal que... É, o figurino, as meninas que dançavam. Sempre tava aqui o... Ai, Sávio, aquele japonesinho. Sei. Pô, era da hora lá. É estourado, velho. Aí chegava, pum, aí... Acabou o programa, apagou a luz ao vivo, aí ia sair todo mundo. Chegamos, Sandra. Tá bom, vem aqui, já vamos almoçar. Meu irmão. Recepção mil graus. Quem ia participar com nós também, sempre tinha um do Rio que ia cantar, tá ligado? Onde São Paulo, eles almoçavam aqui, uma mesa grande, um banquete, aquelas tapaiozona com macarrão, mistura, salada, suco. Almoçava. A Sandra sempre fez isso com nós no Jacaré. Tá ligado? Ah, sempre se preocupar. Da hora, né? Mas recepção, né? Aí, e depois ia fazer o show lá embaixo, né? Que é... Uhum. No auditório. Tinha a plateinha assim, legal, né? Que é pessoal. Qualquer coisa que errava, fui entrar na hora, uma vez tava de óculos escuros, fui entrar, chutei a máquina de fazer fumaça. Mó bugio. Aí, ele não tem a máquina.
Bobuchicho. O Danilo Bobuchicho. Aí volta, errou. Aí volta, ia gravar, mano. Mó bica, deu uma bica, né? Mó bica, Danilo. Mano, é da hora, mano. Aí os caras devem ter uns vídeos lá do Zé de gravação, hein, mano. Era gravado, não era ao vivo, não. Era gravado. Tá lembrando de um programa do Jacaré até hoje. Era gravado. Aí. Só que no até hoje, no 10 ou 1000, no 10 ou 1000 é ao vivo. No 10 ou 1000 do Ratinho. Ele era vivo. É. Aí que é foda, aí o bagulho de adrenalina vai lá. Você é louco, viu? É foda. É, resumindo, hoje não tem mais o programa do Jacaré, né? Infelizmente, né? Mas a Sandra é nossa amiga, nós falamos com ela. Então, contato ainda é da hora, da hora. O filho dela, o pessoal que apresenta tá no. Se tornou uma amizade, né? Virou uma amizade. Virou amizade. É uma mãezona, né? Ela é muito legal, ela é muito carinho. E ela virou uma amizade. Ela falava, boladão, tu vai longe, tu tem carisma, tu. Tá ligado? Da hora, velho. A gente sabe do. A gente sabe chegar e sair, né, Danilo? Em qualquer lugar, né, mano? Na primeira vez que eu fui lá, era pra cantar uma música, só que eu fiz uma medley. Aí tinha um MC do meu lado, pô, ele cantou um monte de música. Falou assim, ele não. Compara com ele. Caraca, já mandou no meio, já. Pô, mas ele cantou um monte de música. Pô, ele é ele, não se compara. Pronto, já vi. Ainda tomou ele, já. Poucas. Pô, maluco, pô, eu cantei só uma música, ele cantou 5. Ela falou, mas ele é ele. Tu não tem que se enganar. Eu fui no tambozão, no Amélio, foi no Matar da outra. Vai embora. É, inteligência. É, inteligência. Ele lançou um Amélio. Um Amélio quase do tempo. Tu tem que aproveitar teu espaço ao máximo, ótimo, irmão. Aí eu falei, pô, já peguei amizade com ela. Já, ela falava pra mim, tu vai longe. Não sei se foi ela que me arrumou contato do pessoal lá, da SBT, eu não lembro quem foi. Acho que foi o HD. Ah, foi dali que chegou no. Foi dali que chegou no SBT? Foi dali. Não, eu fui fazendo os clipes, roda de funk, bababá. E o HD com contato, o conhecimento que ele tem, ele foi bolado. Arrumei um contato com o pessoal. Tu vai lá no SBT, com assessor, tu vai lá no SBT. Primeiro tu vai lá, tem que pagar um mico. Falei suave. É assim mesmo, a pessoa tem que conhecer. Não tem como. Quando eu cheguei, já me tesouraram de entrar. Thaís entrou primeiro que eu no SBT. É verdade. Passando no ônibus dando tchau pra mim. Passando no busão dando tchau. Caralho, Não, daqui a pouco liberou. Tu entra na van. A coelha mandando uma pá de vídeo, o bumerangue pra ele lá. Que vou cantar aqui, entra primeiro, mano. Aí me liberaram. Passa as vanzinhas, tem uns pontos de ônibus lá no SBT. Caralho. Tu vai entrar na van. Caralho, mano. Vai entrar na van, vai passar a van, tu vai entrar. Tu fica parando num ponto, a van passa, já para, tu entra. E o mó vergonha, só eu, velho, meu Deus, sozinho. Só por no, na van? Mano. Aí já foi com o pessoal, mó ônibus. Mó galera, eu falei, caralho, que é o ônibus que sai lá do... Tem uma parada que fica lá no... Eu esqueci onde que é em São Paulo, velho. Eu esqueci o nome. E sai os ônibus pra lá. Todo dia os pistas saem tudo de lá, caravana. Caravana. Aí já fui com a caravana, falei, caralho, já foi... Daqui a pouco, ó, tu vai no ponto de ônibus, lá na recepção. Aquele bagulho do SBT, pra mó legal. Grandão, é, da hora. Ó, tu vai lá na caravana, tu vai lá no ponto de ônibus, vai passar uma van. Ele vai abrir a porta, tu vai entrar na van e vai te deixar lá no onde que tem que ser. Eu, meu Deus, não conheço nada aqui. Tá perto bom, do, eu tô enrolando SBT, perto, filho. Perto, tá tranquilo. Já vai deixar no camarim. É, mó pião de van, mó legal. Pô, mas ele entrou já era. Entrou já era. Passamos naquele bagulho onde era as provas, lembra daquelas provas? Sei. Um cenário, esse bagulho. Caralho, que foda. Aí desceu, eu falei, onde que é, moço? Cara, eu tô, vai entrar ali, eu tava me esperando. Lá eu tava lá já. Lá é tudo pro banco, lá é tudo pro banco. Cadeira. Lá é cadeira. Tu vai. Tu separadinho pro levanta, banco. Levanta, tá ligado o bagulho lá do. Tu joga dinheiro, a mina pega, já é outro banco. Aí. Eu fui no Domingo Legal, fui no. Domingo Legal, eu cheguei aí. É, nós fomos num lugar que era tipo atrás dos bagulhos, só que era dentro. É, dentro. Tô separadinho. Atrás dos estúdios. Atrás do estúdio. Mapa de gente, falei, meu Deus. O que vai acontecer comigo? Falei, leva a roupa do Sheik, leva... Dinheiro pra fazer a cena. Já veio preparado já. Aí, mano. Só que a parada é o seguinte, era uma prova de fogo. Tu ia ter que cantar pra dois caras, o cara tocando o teclado. E tu tem que inventar. Então, ali tu tem que ser artista, meu irmão. Falei, caraca. Tem que desenrolar. Vou incorporar. Ah, tem que passar por essa parada. Vou incorporar. Mas era gravar essa parada? Era gravada? Faz um bagulho pros caras. É só pra testar mesmo. Tu faz dois caras ali. Eles vê. Se tu for aprovado, legal. Se tu for, já tá com o papelzinho ali. Tipo diretor, né? Aí eu falei, caralho, eu fui lá no banheiro. Coloquei. Tinha que ser aprovado antes de tu entrar. Coloquei o bagulho do shake, tal. Pum, aí. Por vez, né? Aí quando chegou no banco, eu falei, caralho, já com o turbante do Sheik, com a roupa normal do Sheik, aquela roupa do Sheik, eu falei, vou pagar esse mico, meu irmão. Vambora. Nervosão. Aí os caras, aqueles caras que se transformam, sabe? Tá do outro lado trocando ideia, daqui a pouco vem todo fantasiado, caralho! Monstros da porra!
Falei, porra, todo mundo maluco aqui. Só tem mas homem. É, no SBT, SBT. Tu sai trombando os caras, né, Danilo? Tu tromba os caras, é. Você, falei, agora. Você vai cantar a música, a compulsão é sua. Sei o que aí, comecei a cantar e comecei a jogar dinheiro. Yeah. Caraca. E quem tava ali na plateia começou a pegar o dinheiro. Guardar de lembrança. Esse cara vai estourar na vida. Meu irmão, eu fui pra casa depois de uma semana. Quem tava lá fazendo os bagulhos cantando, não sei o quê. Eu falei, caralho, tá isolando. O pessoal que tava comigo aquele dia lá. Será que vão me chamar, mano? Caralho, mano. Caraca, o pessoal ligou da produção. Tem uns dançarinos aí? Pra fazer com dançarina. Tem a plateia, aí, né, mano? Tem as minas lá. Eu falei, porra, vou arrumar uns moleques ali. Arrumei uns moleques lá do Santo Antônio. Saí com os moleques lá no Santo Antônio, no Guarujá, lá no centro comunitário. Os moleques dançavam mesmo, tava mortal. Os caras, falei, com a roupa do shake, prende o bagulho. Falei, vai bombar. Vai, vambora. Falei, é, vambora. Ah, arrumei os dançarinos aqui. Não, tá bom, pô. Mandei o vídeo pro assessor e gostou. Não, passou. Vai vir 10 mil tal dia. Bababá. Falei, cara, estourei. Caraca. 5 horas que eu ia ter, 5 horas. Tava com meu carro, né? Peguei os meninos. Cara, eu fui diretão. Fui, bora, marcha. Felizão, mano. 10 mil, SBT. Passei no teste aí, lá do Mico, mano. Mas você ganhou. Tô envolvido. Tô envolvido. Passando o teste. Tô envolvido. Mas o 10 ou mil, ganha, tô envolvido. Mas ganha dinheiro? Tô envolvido. Tô envolvido. Já, já. 5 horas da tarde chegamos lá. Ensaio. Vai ensaiar. 5 horas da tarde chegamos lá. Ensaia. 10 ou mil. É ao vivo, mas ensaia. Ensaiamos. Passar a música, dá um, eu tô vendo outro faz malabares, outro vai cantar a música, outro canta forró, outro. É, caralho. Diversificada a parada. Só tá ensaiando. Bagulho paga mesmo. Bagulho paga mesmo. É hora. Bagulho paga. Bagulho sério. É, pô, tu, o Silvio Santos joga dinheiro pro alto, 10 mil não vai pagar. Não vai pagar. É. Tudo que tu vai gastar paga, de gasolina, né? Ó, não é. Vai o carro te pegar do SBT aí, quer que vai o carro te pegar ou tu tem carro? Não, tem um carro. É isso mesmo, mano. Aí tu vai de carro, liga, paga tudo. É. Não, a gente manda tá ouvindo de pedágio, ah, pega lá o negócio lá, como é que foi? Comprovante, tá? Caralho, da hora. Cheguei 5 horas com os meninos e fomos lá. Fomos lá pra SBT. Tava montado o cenário do DNA, tá ligado? Que é o DNA. Ah, notinho. É, tava montado. Eles gravam tudo à tarde, o bagulho é televisão. Mas só o 10 ou mil que é ao vivo. Que é ao vivo, é. Ao vivo. O restante é gravado. É, aí fomos ensaiar. Na hora que eu fui ensaiar, na hora que eu tava indo ensaiar, o mano que... Um dos diretores lá do programa falou assim, eu vi tua música no YouTube. Os caras é shake. Ah, já tinha ouvido já. Já tinha ouvido. Tava estourada nessa época. Os caras é shake. Só que ele ouviu. Eu cortei até já o já tava estourada na baixada já. Eu mandei, vai, tipo assim, 30 segundos eu cantando. Ele não viu até a parte que fala salve, sabe, outras paradas que... Só viu meu antes. Irmão, viu antes. Na hora do ensaio, tava ele, mas aquela do Simara Loira. Sim. E o outro diretor trocando ideia com papel na mão, bagulho grifado de amarelo. Falei, vai dar merda. Tu já viu o bagulho? Já ganhou, né? Já ganhou. Censurar a parada, vai censurar. Vai dar merda. Aí... É, mó legal. Aí saímos do ensaio, mó legal. Chegamos 5 horas, fomos lá ensaiar, pô, mó pião, né? SBT, liberou, passa de alimentação, fomos lá pra dentro. Aí, tira a foto sentada aqui no bagulho do 10 ou mil já, pra tirar a foto, pô, mó legal. E no cenário, no cenário lá. Fomos lá, abre a garagem, tá lá pra dentro, o bagulho é... Aí fecha a garajona, mó legal, a plateia. Fica, um rolê da hora, é. Fiquei na plateia sentado vendo a galera, depois fui eu lá cantar. Pra ensaiar, passar o pau, os meninos dançou, pra ver o tamanho do palco, a cunhada já tirou a foto e já mostrou, ó. É. Tá rifado o papel. Uhum. Eu falei, puta que pariu. Aí saímos, fomos jantar. No SBT jantar. Tudo por conta do SBT, né? É. Mó legal, caralho, velho. Fora. Fomos jantar. Caralho. Fomos jantar. Tudo por conta. Buffet, assim, ó. Mó legal, velho. Mó pião. Uma estrutura jantar, da hora, né? É. Aí voltamos no camarim bolo, no suco Del Valle, no chocolate Twix. Caraca. Negócio... Croissant, presunto e queijo, peito de peru, bem, sabe? Recepção meu grau, artista, meu grau. Meu grau. Artista. Não, eles tratam artista como artista lá, né? Velho? Artista, meu nome na plaquinha, Danilo Boladão, né? 10 ou mil, Danilo Boladão. Fora. Meu nome na plaquinha. Na plaquinha? É, no camarim, Danilo camarim. Boladão. Camarim? É. Passear, aí firmeza. Meu irmão, na hora que eu fui cantar, o cara falou assim, mal divulgação, coloquei... cartaz, né, nas padarias, fiz com o bagulho do Ratinho, sabe do banner que tem? Uhum. Fui na Lan House,
mandei imprimir, coloquei nas bancas das comunidades da quebrada, coloquei nas padarias da comunidade, pra galera meu ver, grau, tá ali no pô, tô assim lá, velho, tô fazendo um UMP, acabou, agora tô outra, no outro e outra, vibe. E outra, é SBT, eu falei, né, mano? É CD, lá em São Paulo é não sei o quê, e tem que aproveitar essas paradas, né, mano? Mas isso é meu grau. Tem que, tipo, isso é meu grau. Divulgar o máximo e puxar o máximo de, tá ligado, de hype que puder, né, mano? Isso é gratificante pra caramba, isso é da hora, mano. Que nem, tá ligado, pô, uma vez eu fui cantar num baile, tinha um baile na Praia Grande, e no México 70, e outro lá na São Miguel. Cantei na Praia Grande, tava de vizinha, tava sem carta, 2012. Agora eu tenho, tudo direitinho habilitado. Cantei na Praia Grande, vim, cantei no México 70, cheguei na Biquinha, o cara veio correndo no meio da rua. Caralho. Falei, puta, vai dar merda, mano. Tinha que cantar 4 horas na São Miguel, da manhã. Menor do Andaraí, lá uma pá de MC. Falei, porra, eu ia cantar lá, tipo, ia de vizinha, chega lá umas 3 horas, né? Tava no horário, né? O cara me brecou, era umas 2:30. Caralho. Hora vai, hora vem, 3 horas me liberou. Uma canseira do caramba. Como era na Biquinha, ali no é a pracinha, sei. Fui correr, levaram minha moto, jogaram pra dentro daquela grande. Levaram minha moto, guinchou, já era, fiquei a pé. 3 horas da manhã, eu falei, pô, tem que cantar 4 horas na São Miguel. Compromisso, pensando no baile. Eu fui andando, cheguei na frente, ele tinha os passeios, pô, pelo amor de Deus, me leva até ali da ponta da praia, já vai pela praia mesmo. Uah, a milhão, pum, atravessamos de Baquinha na Santa Rosa, pum, pegamos um táxi, chegamos lá na São Miguel, baile lotadão. Que safada, que São Menor do Andaraí cantando, baile lotadão. São Miguel, umas 2.000 pessoas. Menor do Andaraí acabou de cantar. Pum, a galera foi embora. Ficou 20 pessoas. Ainda tem isso, tô falando. Ainda tem isso. Ficou 20 pessoas. E eu cantando, 20 pessoas, tinha 2.000. 20... Uma menina ficou assim, ó. Caralho! Tá ligado? Eu ainda tenho que passar por essas paradas. E fora a minha doença. Se liga, o bagulho é uma superação, velho. Foda pra caralho. Pô, eu tomo é bom, tá ligado? Pô, é bom contar essas paradas. Pô, mano, eu não vou desistir, cara. Porque o que acontece? Tem que até transformar em combustível pra continuar mesmo. Porque, que nem o Danilo falou, tipo assim, mano? Irmão. Ó, tu vê, mano, a moto dele foi apreendida, né, irmão. Tipo assim, já tinha tudo pra desistir do baile. Ele falou, ele não, foi, eu e chega, continuar. E chega lá um bonde pros parceiros. Os parceiros deu um bonde pra da catraia. Pegou a catraia. Chega lá, atravessou. Chegamos lá. Meu irmão, uma superação. Fora minha doença ainda. Você é outra moto que você se apresentou aqui, mano. Já nem vou mais pro baile, já tinha desistido. Eu tô rolando os bagulho na padaria, né? Danilo Boladão, 10 ou mil, programa do Raul Gil, do Ratinho, né? Foda. Bá, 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 colando nas padarias. Meu irmão, na hora de cantar, mó divulgação, Instagram, hoje, tô lá, é daqui a pouco. Galera, aguarde, já que nem aqui agora. Daqui a pouco o cara vem assim, ó. Ó, não vai dar pra cantar hoje, não. Que isso? Bem em cima da hora. Vai ter que remarcar pro outro dia. Ah, nós, pelo amor de Deus, pô. Tá todo mundo... Porque tu fica na onde que é... Sabe a mão do Tataco? Sei. Fica sentado ali, fica fechado. Fica todo mundo sentado ali, vendo na televisão, assim. Fica assim. Aí vai chamando um por um. Mó adrenalina, o bagulho aqui do lado. Abre uma cortina só assim. Só esperando chegar a hora aí, né? Pode nem tirar foto com o Ratinho. O Ratinho acaba o programa da intervalo. Vai lá pra dentro do camarim. Depois, eu queria tirar foto com o Ratinho. Não dá. O bagulho é mal privado. Os caras ficam blindados, né, aqui, mano? Ó, agora não sei o quê. Aí abriu, ó, Danilo, não vai dar hoje, não. Caraca. Falou pra tu? Bem na hora, irmão. Mas já tá tudo preparado, né? Matar outro dia pro nós, Thaís. Montar aquela estrutura. Caraca. Todo mundo esperando. Nossa. 11:30 da noite, cara. Geral chamando, né? Perguntando. Porque que nem ele falou, geral colocando cartaz, né? É, porque o 10 mil, ele é, caraca, tipo, depois da novelinha. Mano. Tem a novela da molecadinha lá. Depois da novela. Então é tarde, 11:30. Todo mundo esperando, Instagram bombando, todo mundo esperando. Colocamos divulgação nos cartazes na rua, colado. Até na quebrada os caras colocou. Mano. Televisão na pracinha, lá ficaram vendo na quebrada, mano. Todo mundo esperando, tá ligado? Bagulho aí nós temos uma ideia no diretor lá, ele... Calma aí, por favor, pô. Por favor, é só um minuto, por favor. Tá ligado? Mano, tá ligado? Tem que se enrolar, né, mano? Ver até onde dá, né, mano? Tem que fazer, mano. Vai lá, vamos, menino, vai. Aí, Danilo, ratinha, pula, ratinha. Caralho. Pô, caralho, pô, desce o pitininho. Aí ele falou, ó, o cara falou assim, ó, a fita é o seguinte, se 3 bater 150, se 3 bater 10, 3 bater 10, todo mundo bater 10 lá, vai ganhar R$150, todo mundo bater 10, entendeu? Ganha 150 mãos. Sei. Se todos bater mil? Bem, todos bater mil, acho que ganha 2.000 e mais um troféuzinho lá. Sei. E se vai. Da noite. É.
E se até três batesse mil, até três batesse mil, até três, vai. Três batesse mil, que é mais que... Mas é a maioria. É, três e dois bater 150, ganhar R$1.000. Tá ligado? Mas já é bom pra caralho. Mas ganha, velho. É. Os caras pagam mesmo. Caralho, a gente vai lá fazer isso. Todo mundo dá 10, 10, 10. Já ganha 150. Às vezes tá com um dinheiro, compra uma mistura, um negocinho, vai embora. E o mil grau, tá ligado, Danilo? É a experiência, irmão. A experiência é única, tá, pô. Primeira vez que é. Eu falei, eu nem sabia que ganhava. É. Eu achava que, tá ligado? Ah, não sei, velho. Eu tô indo lá porque... Não, e é que nem tu contou, Danilo. Tipo assim, irmão, a experiência é da hora, Danilo. A experiência de tu tá ali no bagulho é mil grau, é. Que nem tu perguntou, dá dinheiro. Que nem eu falei pra tu. Calma, eu vou falar essa parte. Entendeu? Eu não sabia. Antes de eu entrar no palco, veio um pessoal com um foninho, um negocinho, ó. E explicou pra mim. Eu falei, cara, sério, velho? Se três bater um valor é tanto. Quatro... Eu falei, cara, eu quero troféu. Falei, eu não quero nem dinheiro. Eu quero troféu, pelo amor de Deus. Não dá o dinheiro pra orfanato. Ajuda as pessoas carentes, velho. Foda. Mas não me dá o troféu, velho. Pelo amor de Deus, eu quero aquele troféu suave. Caralho, entrei pra cantar, os moleques dançando, joguei dinheiro pro alto, os moleques jogou dinheiro pro alto, as meninas da plateia, falei, vai dar boa, mano. Tô cantando, tô feliz. Levantar a plateia, né, mano? Daqui a pouco, o patrão comprou, hein? Pé, filha da puta, o Décio bateu, quem? O bagulho, Febre. O Décio já tá um cara. O Décio, mano. É, o Chatão, cara. Ó, ela falou assim, a mulher falou assim, ó, mas tem um porém, os dois da ponta é encardido. Os caras já tá lá pra fazer tá essas paradas. Os né, dois mano? Da ponta, que é o Décio e o Sacomani, falecido. É. Aqui era o que fica imitando o Catra. Aqui era a outra menina que faz o negócio do bolo, a Nádia lá. E do lado da Nádia, quem que era do lado da Nádia? O Leão. Então os três eram bonzinhos. É. Que é o que imita, a Nádia do bolo e o Leão lá. E os da ponta, o Leão segue bom, ficava andando lá, pra gente tirar foto lá. E os da ponta era o Décio Pitinini e o Arnaldo. Que era os... É, o Zico. Sujeira. É, sujeira. Quando começou, o patrão comprou hora, hein? Hoje eu falei. Bagulho vermelho do Décio. Eu fui falar, o microfone tava cortado. Caralho. Ah, é? Cortou na hora. Daí ele começou a falar lá, Tá, desafinado. Eu ia falar, pega o telefone vocês aí da plateia, puxa a música aí, os caras cheios, vê se tá desafinado. Só que cortaram. Eu não falei nada, eu lembrei, puta, num debate. Os caras tá ali pra isso mesmo, pra querer... Ou tu vai dar polêmica ou tu vai fechar tuas mesmo, portas. É isso mesmo. Ó, não pode sair do negócio, várias questões. Eu fiz tudo direitinho, na risca. Tudo que falaram pra mim, eu fiz. Ele falou, dá dinheiro, não sei o quê. Eu falei, pô, quero só o troféu. Tá bom, mas dá dinheiro. Suave. Da gasolina, eles falaram que ia dar. Porque eu não fui o carro lá buscar lá em casa, do SBT, né? Podia ir, mó legal, né, cara? Ir buscar o carro do SBT. Suave. Caralho. Aí eu lembrei daquela parada do papel grifado. Falei, não vou nem esquentar a cabeça. É. Aí, vou dar mil, pá, dei mil. Aí a Nádia, ai, Danilo, lembra meu marido, dá mil. Pum. Aí o Lobo, ai, eu adorei, canta mais um pouquinho, vou dar mil. Mandou mais mil, caraca, porra, tá bom. Vou dar mil, os meninos dançando, pum, vou dar mil. Eu, 3 mil, eu falei, caralho, agora é o 10, o Arnaldo. Arnaldo? Chatão. Ele é produtor, né, cara? Décio não sabe de nada. E foi isso aí, caraca. O Décio não sabe de nada. O Arnaldo Sacomani. Respira fundo, Arnaldo Sacomani falando essa parada, aí, mano. Certeza que o Danilo boladão, hein, filho? Certeza que ele conhecia a tua música. Ele escutava muito a baixada. Meu irmão, ele conhecia já a tua música. É. Sabe quando dá aquele alívio no teu coração, tu fala obrigado, Deus, tá ligado? E pelo mano também, né? Pelo cara, né, mano, que tá falando isso, entendeu? Ele é um produtor. É, o muito foda, mano. E certeza que ele já conhecia já a música, já. Nada. Já conhecia. É mil. Lavou a alma. Já era. Tá ligado? Eu já saí muito de... Muito foda, você é louco. Já saí de lá, tipo, mais olhando aquele troféuzinho, falando, caralho. Eu falei, não tem como pegar o troféuzinho e deixar os 2 mil pra vocês, não pode, tal, tá ligado? Sacomani, ele descobriu vários artistas, pô, Charlie Brown, vários caras, né, mano? É. Pô, Charlie Brown, Danilo, vai pegando esse gancho aí. Os caras, ele descobriu. Vai pegando esse gancho, qual os caras é shake? Dá pra lançar, mandar agora ao vivão? Já, mano. Bora? Salve pro primeiro, rodando lá contra o primeiro. O Sifão é a vicesse da firma de bandoleiro. Liberdade, MCAR, vários manitão, sou primeira. Bora. Os caras é shake. Joga dinheiro no ar, o uísque não pode faltar. Na banca de Marajá, só pode rolar, fazendo rolê. É o que inspira os vagabundos, ele soca o seu mundo.
sou que sou do Camujo. Eu sou do gueto, nas veias ruas de terra, onde as vontades imperam sem nos evitar. Somos favela, Zé Bobinhos da Pousado, já se foi indignado. Vendo favelado, tudo de nada encostado. Vendo pouco, calma aí, não é querendo se despedir, é de oito assim. O patrão comprou, aqui eu corto desce, rodeado da neném. Desde que ele tem cem, hoje chama elas que elas vêm. Hoje eu sou batalhador, mas porque eu sou vencedor. E por ser um jogador, entre ai, ai, não sabe. Eu fiquei triste, mano. Deu uma tristeza, tá ligado? Pô, tá ligado? Fiquei tristão. Eu falava assim, onde se desse o mó. Bateu uma tristeza, meu. O único. Porra, bateu mano. Uma tristeza, cara. Não, onde se desse o mora, onde se desse o aí. Mora. Tem uma casa lá na Enseada. Aí ele falou, tá, os isqueiros tá, aí. Tá lascado. Se ele tivesse ficado por último pra dar opinião dele, ele tinha apertado 1.000. Papo reto. E tu não acredita? Como eu fui um dos últimos a se apresentar e acabou, né? Eu fui, eles vão embora por aqui e o artista por aqui. Meu irmão, tô bem eles tudo saindo. Falei, cadê o Décio? Filha da puta. Cadê o Décio? Pegar o Décio. Cadê o Décio? Eu falei que eu sou desafinado, meu irmão. Ó, tá cantando direitinho, mano. Ô, mó veneno, pô, mas aí, pô. Não, aí depois eu fui. Sacou o mano e falando aqui, pô, não entendi nada com o caralho. Professor, cara. É até um alívio pra, tipo, pra tu mesmo te falar, cara, não. Pode crer. Eu sou bom, mas o cara confirmou que eu sou bom, tá ligado? Aí, veio o jogo, veio o jogo do banquinho. Aí, pô, aí fomos nos corre, né? Tá ligado, né? Um bom filho, a casa retorna. A casa retorna. Como eu não briguei, fiz tudo certinho, tudo direitinho. ficou suave. É, e a gente tinha feito o retorno da dupla e não deu mais certo. Uhum. E como eu fiquei debilitado, comprei um tênis, ele apertou o dedo, 2h30 de show no Concais, o que aconteceu? Nossa. Sufocou, com a da diabetes, estourou o osso, que é a doença do diabético, e eu fiquei debilitado, fiquei de muleta, acabou a dupla, voltou dando boladão, tudo de novo, começou tudo de zero, mano. Voltou tudo de zero. Porque fiquei trabalhando 3 meses pra cantar no Concais, aí fiquei naquele foco, aí não deu certo, acabou a dupla. Voltou tudo do zero de novo. Tem que fazer tudo de novo. Caralho. Eu fiz. Vou no meu corre lá do SBT. Bom, fiz a cor na retorna. Fiz tudo direitinho. Já sabe o caminho, já. Já sabe o caminho, né, mano? Bora, boladão. Jogo do banquinho. Falei, agora, meu irmão. Agora eu vou ganhar aquele troféuzinho. Vou levar. Vai lá pra casa. Raul Gil. Humildão. Raul Gil. Mó legal. Da hora. Pô, véio, muito da hora, bonzinho. Ele é o merece muitos anos de vida. As crianças amam ele. As crianças tudo arrumadinha, passando. Tio Raul, tipo, tinha que ia dançar no programa. O dia que eu fui lá, ele desceu de S10, comentou todo mundo. 10 do que trabalhava na SBT de comecinho, todo mundo ia comentar na mão. Mil grau, da hora mesmo. Cara, muito legal. Tá ligado? Mó gente boa, né, cara? Recepção lá também, mil grau. Foi mil grau. Mil grau, né? Mil grau. Aí, lá não é ao vivo, lá é gravado. É, eles editam, ó, vamos passar tal dia, de tal sábado. Fomos numa quarta-feira lá, né, Thaís? Cara, muito legal, tá ligado? Programa pra cima. E vai até mais tranquilo, né? Também, que como é gravado, dá pra, né? Ai, mas o bagulho dá um nervoso pro caramba, né, Danilo? Lá na hora, lá. As perguntas, não, mano. É, mesmo que não, o bagulho é passado. Televisão, plateia. Tu vê aquilo na televisão, vários anos. Tu viu na tua casa o tempo todo, cresceu vendo. E quando começa... Tempo para o boladão! Meu irmão, vou falar isso. Aí começa assim, a tocar a musiquinha. meu irmão, já era, irmão. Aí, mó pressão, truta. Tu já fica, caralho, meu irmão. Não lembro mais nada. Aí eu fui. Daí ficou tranquilão, né? Ficou de boa. Quando eu cheguei lá... Meu irmão ia ficar como? Ia ficar nervosão, mano. Quando eu cheguei lá, eu fui pra passar de alimentação, se alimentar. Nós tava sem comer, aí fomos lá, se alimentamos e tal. Tomei o K9 lá, só que eu não conheci o K9, que tava gordão. E o parceiro que tava com ele lá era contratante meu lá de Belo Horizonte, tá ligado? E... Que vendia show lá. É, deu um desacerto lá, saímos, não fechou mais nada nosso. Só que ele continuou no ramo, ele tava lá com o K9, ele fingiu que nem me filma, mas tá suave. Tá de boa, tá tranquilo, a vida que segue, vambora. É assim, cara, não quero eu, quando mudo, meu irmão, eu sou assim desde quando eu me conheço, sou assim. É, mesma fita. E tu? Aí eu falei, cara... Os caras, pô, tá trocando ideia. Eu falei, pô, ele quer aqueles caras ali que tá ali todo, né? Acho que vai se apresentar também, nem me quero. Depois que eu vi lá, foi eu, o K9, os meninos de Recife, o Bruninho e o Brinquedo.
tem uma parada que, tipo assim, a plateia e o Raul vê o nome ali. O nome da sequência, que nós está sentado no banco. Tipo um stand. Aí a mulher tá ali atrás, o cara tá lá no computador, lá dentro, lá, mandando as palavras pros moleques. Os moleques tudo sentado do lado dela aqui, perto dela, e a plateia ajudando, e a mulher ali. Eu falei, eu, Deus e a plateia. Tá sozinho na fita. É, mas tinha sozinho. Onda. É. Eu cantei aquela reggaeton lá que eu fiz com o Ruivo. Esse ritmo que te pegou, essa mina me apaixonou. Me gostou nessa pegada. Foi no reggaeton e ela veio rebolando assim. Vem jogando um bumbum pra... Aí eu tomei os passeios dos caras e falava assim, caralho, agora, boladão! Vai ser tempo louco, a televisão... Vai ser tempo louco. Não deixou. Pô, boladão, tava lá agarradão na caralho, todo mundo lá na cadeia terminou, agora, boladão! Tempo, é a televisão, viado, não pode sair. Pô, avisamos que ia cantar, mas representou, boladão. Quem não tá com tempo, eu tava com poxa de magoa. Você canta, você canta. É, não tem, era uma hora ou outra. É, tipo, canta essa, pelo amor de Deus. Tô louco pra cantar, pô, pedia, eu queria cantar, tempo louco. Acho que eu não queria cantar tempo louco lá no Raul Gil. Vejo mais cena brilhante, tá ligado? Tempo louco, pô, meu sonho, mano. Não pode, tesouro. Mandei um milhão de música. Caraca. Essa aqui dá pra cantar lá. Falei, essa única. Essa mesmo. É, já que é essa que dá, vambora. Pô, aí, pô, mas é moleque. Mandava fazer uma reggaeton também. É versão, uma pique, uma versão mais não, light de alguma. Não tinha nada, não tinha como. É porque já tava tem que ir com resistência. Qual é a música que tu tem aí? Né, manda tuas músicas. Mandei um milhão. Falou, ó, nenhuma passou. Agora essa aqui, tu consegue cantar lá. Falei, vai essa. Vambora, mesmo, vambora. Pô, imagina, deve é vitrine. Ficar pesadão. Eu vi na lei, mano. Pô, na moral, ritmo envolvente que vai te pegar, que vem pedindo a benção. Dá licença aqui, deixa elas dançar. Isso aqui é funk tão rá, a noinha minha baixa. E outra, não era ao vivo não, era no playback. Playback. Odeio isso, meu irmão. Porra, mó triste, cara. Mas tá bom, Raul Gil, tô ligado. Tô fazendo a cena aí. E vai nas câmeras e dá tchau. Cara, só aqui, Daniel. Só fingindo. Só aí. Meu irmão, bagulho doido. E o cara vem na câmera aqui, eu vou na câmera. E eu vou pra lá, e vou pra cá, e dou tchau. Vou na outra, e vou na plateia. Danço com as minas, tô lá. Não vou veneno, não vou veneno. Mandei fazer um bonezinho, Danilo Boladão. Mandei fazer carai, um CDzinho. Não, pô, não, isso que é da hora, mano. Ligeiro, mano. Fui ligeiro. Ligeiro, velho. Dá um CD pra mim. Não, menina de cadeira de roda, sabe? Tá? Da hora. Dá um CD pra mim. Dá pra ela de presente. A câmera filmou, pô, tá ligado? Pô, mal legal. Da hora, da hora. Obrigado, um abraço da menina. Hora, aí, pô. Vou, Raul. Trouxe o boné pra tudo ali no boladão. É, põe na cabeça. Põe na cabeça. Põe o boné na cabeça. É, pô. Foda. No grau, no grau, da hora. Chegava a câmera no Danilo. Tira uma foto. Eu, Dio. Nós tem, nós tem. Tira, ele tem. Ah, tem ele tirou. Foto. É, Dio. Mil graus. Chegava a câmera do Danilo assim, ó. Abaixava assim, ó. Não, gostando tava, tava com a cunhada do boné pra dar pro porrão mesmo, de presente. Foda. Eu tenho sem boné. Ah, tu tem sem boné? É, caralho, pô. Mano. Gelzinho no cabelo. Pentei aí, pô. Secadorzinho. Caraca, pra dar quadradinho. Pô, maluco. É, secadorzinho. Cabelo. É. Toda a produção, toda a produção. Produção, pai, tal. Tá aí, pega o boné, bonézinho pro Raul, CDzinho, eu cantando as meninazinhas pro CD na câmera, pô, tem que fazer uma mas arte. Mas tem que ter um brinde, é, interagir, tem que interagir, aí, tem um brinde, interagir, pro Raul, tu vai lá e sem nada, lá. Mandei botar. É visão, isso é visão, mandei né, mano? Vai chegar lá sem nada. Chega com as mambando. Cadê o presente? Tem presente nenhum. Não tem nada. Tá maluco? Tem que ver as brechas que eu consegui botar meu nome mais pra cima possível. Esse é bom, mano. O próprio fotógrafo da parada, mano. CD? É, CDzinho. Caralho, ele colocou lá. Mas só de estar lá o... O logo da parada. A menina dançando com CDzinha, né? Eu cantando aquele tempo todo ela com CDzinha. É o marketing, pô. Esse é o marketing, pô. Depois, é o marketing, Posso mandar um abraço pra não sei quem, bababá, panda, boladão. Aí, daí, fazer umas graças, bababá, cortaram. Aí, ali, tu já ganhou ali. Já ganhei. Ganhou ali, né? Já ganhou ali. Trouxe um presentinho pro senhor. Posso trazer pro senhor? Pô, dei um abraço nele. Pô, vi o cara a vida toda, pô, desde pequeno. Posso dar um abraço pro senhor? Mil graus. Pô, mostra a satisfação. Mó feliz. E vai pro banquinho. Maluco. Aí que o couro come, né? Aí vem brinquedo, couro vem um brinquedo. Uma mão, o Bruninho lá, Bruninho. Que assim tem por você. E a... Vê o brinquedo lá, é roça! Roça, não sei o que da roça! É hoje! Irmão, é hoje, meu Deus, é hoje! Os caras tá tudo aí, maluco! Falei, não vou ganhar porra nenhuma, né? Roça, caralho, não sei o que da roça! O K9 tava, com o DJ lá de Belo Horizonte, aí falaram, pô, não é justo, o K9 tá com o DJ. Pega uma de cada uma mina de, da plateia pra ficar com o boladão! Pra ajudar, pra ajudar!
brinquedo. Uma, brinquedo. Cada uma ficou com um. Ele já, o brinquedo tava do meu lado, já puxaram o brinquedo pro lado do Bruninho pro lado do brinquedo, porque ficou aqui do lado da mulher, da plateia. Porra, meu irmão. É, que tem no mercado com a letra M? E aí? Mamão, melancia, manga, maracujá. E aí? Não, o que tem? Ué, fruta. Fruta? O que tem de fruta no mercado? É. O que tem de fruta na feira com a letra M? E aí? Caraca, eu ia travar, mano. Maçã, não lembro de nada, nessa hora eu lembro, não lembro. Morango, melancia, maracujá. E é o seguinte, é assim. Agora é foda, manana, mano. Olha, pra gente olhar. Eu ia falar manana, manana. É os seis moleques, né? Os seis irmãos. Todo mundo esperando falar assim, ó, com o mozoião, sei lá. E o outro, é tá lá, o outro lá, o demônio tá lá com a varinha. É isso mesmo. Esse cara aí. Na lousa, na lousa, lá na lousa. Pô, é tudo serião, mas... Não valeu, boladão, não valeu essa. Meu irmão, ele é da hora, mas na hora lá ele é sinistro. Sinistro, né? Caralho. Ele compara o personagem mesmo. É, aí vai o bagulho roletando lá. O que tem na feira com a letra? Tem seis mano aqui, ó. Eu era o terceiro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Falei, caralho. Três antes de mim, né? Que tem no mercado com a letra na feira com a letra M. Aí começa a maçã, outro melancia, outro manga, eu morango, outro maracujá, outro... Melão. Aí outro, meu irmão, e agora? Se liga, não tinha mais nada. Já tem, já é. Não, meu irmão, aí começou um ali, ó. Já quando acabou o melão, já não tinha mais. Aí outro, tempo para o K9, já saiu de primeiro. Foi, é mesmo, bate pronto o K9 já? É, e o graças a de pronto mesmo. Caralho, vai de pronto nele. É foda se não tiver mais fruta parada. É. Aí. O que começa... A mesma, aqui tu tá pensando que o mano tá pensando. E o foda é que o dele falou, mano, tu já tem que falar e já tem que pensar na outra. É. Se alguém falar, fudeu. Se alguém falar, fudeu. Essa tatiquinha. E o cara lá assim, ó. E o cara fala igual outro cara. Ô, já falou o cara lá. Eu falei, bagulho fica... Caralho. Eu falei, caralho, mano. Aí, pô. Aí, o que que tem no na banda, na festa? Numa festa com a letra S. É smoke, segurança, salão, não sei o quê. Daqui a pouco não tem mais o que falar. Não tem mais nada, irmão. Acabou. Tem que inventar. É onde vai eliminando. É. Caralho, mano. Eu tava ali entre eles todos, velho. Eu era o terceiro, né? Foi saindo. Ele chegava na... Meu irmão, a gente chegava... Antes de tu sair, tu não, cara, aí, ufa. Aí eles falavam uma palavra, e eles vão falando, eu falava, vou pensar num bagulho bem difícil aqui, que eles não vão imaginar. Aí, caralho, daqui a pouco o moleque falava do meu lado, eu falava, cara, o que eu vou falar agora? Caralho. Aí daqui a pouco, tempo pro boladão, porque nós... Tu pensou 5 segundos, ele já dá tempo. Agora os moleques lá, ficava 1 minuto pensando, mas pensando eles não dava tempo. Não dava tempo. Teve uma hora lá que eu deixei falar tempo pra mim só de maldade, que eu já tava com a palavra na mente, só que eu queria mesmo só falar. Pra dar aquele suspense. Falei, tô com a palavra na mente. Pra câmera puxar pra tu. É, aí ficou... Tempo para o boladão. E o Danilo só fingindo que tava pensando aqui, só. Lembra. E o assessor que levou nós falou pra minha esposa, ó, amiga, é tudo combinado, vai ganhar os meninos lá. Ele vai ganhar. Sabe, tá ligado? Só que eu... Pelo menos essa parte já pensou, lógico, não? É. Falei. É, mano, essa é a hora. Vou ganhar aquele troféu, mano. Fui até o final, porque... Só todo mundo. Foi o Bruninho e o brinquedo no final. Porque, mano, o Danilo foi inteligente. Porque, tipo assim, o bagulho é ao vivo. Não tinha como os caras manipular o bagulho ao vivo, né, Danilo? O bagulho é ao vivo, podia não tinha como assim, não, os caras podiam tentar te prejudicar, mas aí, tá ligado? Tu ia até o final, irmão. Tu ia tentar até... Ele conseguiu o caminho, porque é... Tirei todo mundo. Tirei todo mundo. Mó galera, ficou o brinquedo. Cara, só ficou tu e o brinquedo? Ficou o brinquedo. E o brinquedo de cabelo rosa e cabelo, né? Sei se aqui é dividido lá. E a mulher que tava passando os bagulhos de cabelo rosa. Eu falei, porra, é combinado o bagulho. Não é possível, não é possível. Porra. É. Não é possível, né, Danilo? O que tem no Instagram com a letra F? E vai. Ficou mó cota os dois. É, e vai. E, porra, meu irmão. Não tem mais nada pra falar. Tinha família e figura. Eu falei, caralho, vou na família, né, mano? Família, só que a figura eu não lembrava. Não aceito, não tem família no Instagram. Tem família no Instagram ou não tem? Tem, pô. Tem, mas tem. É. O que tem no Instagram? Falei, tá, F, vai eu. E a mulher falando aqui pro brinquedo, eu tô só vendo. E a plateia, todo mundo. Meteram a mão. Caralho,
E eu falava pra menina, cara, não lembra de nada, menina, não me lembro, caralho. Eterá, mano, ô, brinquedo, porra. Brinquedo, troféu do boladão, brinquedo, não, pelo tá amor. Tá suave, troféu do boladão, irmão. Aí, tempo, família, não tem. Tempo, boladão, caralho, uau. Essa hora que é foda, mano. Eu falei, caralho, mano. Pô, maior pressão do cara, tempo para o boladão, bagulho. Pô, aí o cara ganhou lá, né, mano? Falei, pô. Aí já começa a pegar o banquinho aqui, pai. Já... Não queria, então. Queria levar o banquinho embora. Vou levar embora. O cara deixa o banquinho aí. Cara, falou, já deixa o banco aí. Falei, caralho. Só... É. Pô, eu falei, cheguei lá no camarim, jogo do banquinho. Falei, tomar no cu, vou levar pelo menos esse bagulho. Vou levar o banco embora, mano. Não, vou levar pelo menos o bagulho do camarim. Ah, a parada do... É. Ah, o jogo do banquinho, não tava com o nome, não, né? Ah, dá licença, vou levar embora. De lembrança, mano, caralho. Eu ponho um troféuzinho daquele ali pra mim, cara. Não pode, passa de contato. E tá bom, então tá suave. Caralho, mas, suave. Pô, mas chegou até o final, mano. Chegou até o final. Tirou os caras tudo, mano. É, e eu tava lá em Belo Horizonte cantando esse dia ainda, cara. Caralho. Eu tava lá em BH. No dia que passou, eu tava lá em BH. Ah, tu assistiu de BH? É, tava lá em BH. Um show lá. Cara, tá no Bernadette, lá na. Que era dos parceiros lá, tinha os dois bailes fechados. E BH legal. Fazia a turnê, né, Danilo? Fazia, faz ainda. Ainda faz, né? Só leva ainda, chama pra cantar. Muito, né, Danilo? É, pô. Que agora eu tô de muleta, né, mano? Aí os caras estão vendo que eu tô meio debilitado assim, é complicado, que é 10 horas de ônibus, é, de avião. A viagem que é o mais processo, foda, né? De avião. É. Eu fui cantar na Bolívia, velho. Foi na Bolívia, Danilo? Eu fui cantar na Bolívia no começo do ano, bem no dia que meu padrinho, meu tio, faleceu, velho. Caraca. Imagina, ele tava internado. Entendeu? Ele ficou na UTI, tava se recuperando. É, as notícias vinham que ele tava bem, tava melhor, ia sair, tá ligado? Só que. O show adiou uma semana. O show adiou pra outra semana. Ele ficou essa semana todinha internado. E no dia que eu fui viajar, eu recebi a ligação indo pro aeroporto que ele tinha falecido. Caraca. Então, imagina, eu indo viajar, debilitado dessa minha doença que eu tenho, né, mano? Infelizmente. É, mó feliz, velho, por estar indo cantar em outro país. É. Pela primeira vez na minha vida. Por isso que eu falo, velho. Artista, as pessoas não sabem, tá não ligado? Sabe, é. Não sabe, dia a dia, não problema, sabe. Tá ligado? Ah, pô, queria ser tu, cara. Não, faz pô, tá estourado, não, não sei o que, pô, graças a Deus, cara. Mas é ninguém luta, sabe é a luta, cabeça, tá que é. Ó, eu no aeroporto lá internacional, o HD, o DJ com a Thaís lá, e fomos nós três. Eu falava, vou no banheiro. Toda hora eu ia no banheiro. Esse dia, minha mulher, eu falei pra minha mulher. Sabe por que eu ia no banheiro aquele dia lá, mano? Eu tava chorando, vou ficar chorando na frente de vocês no aeroporto. Nada a ver, velho. Todo mundo felizão, um indo pra Disney, aeroporto de Guarulhos, internacional. Internacional, é. Guarulhos, é um bagulho, é. Todo mundo, é um bagulho, é um momento ali que ninguém tem culpa do meu sentimento. Tu não queria estragar o momento, né, Daniel? Mas se você, eu triste, você canta em outro país e tal. Cara, eu tristão, velho. Então, trocar ideia comigo e tal. Eu falava assim, trocava ideia, tipo, mas batia aquela tristeza, velho. Eu falava, cara, calma aí, eu vou no banheiro e já venho de muleta. No banheiro. Aí eu abria aquele bagulho lá, ficava sentado, fechava a portinha, ficava chorando lá. Tá ligado? É foda, cara. Mas, pô, ao mesmo tempo, imagina, indo cantar na Bolívia, velho. Eu de muleta, tem que pegar, passar por revista, é federal, não sei o que, de muleta, e abre a bota, que tava de bota, abre a bota, e vê, não sei o que, e fecha, e põe, e vai, e tem escada, e tem não sei o que, aeroporto, tudo, pra caralho, longe, né, tudo longe. Tudo longe, então quer dizer, as pessoas às vezes vêm e falam assim, pô, deixa o boladão melhorar, deixa o boladão melhorar, a BH, deixa... lá em Bolívia, tipo assim, não é que nem torneio em BH, né, tipo, mas pô, deixa o boladão melhorar, que aí a gente traz ele pra cantar aqui em Belo Horizonte, mas eu canto muito lá em Belo Horizonte, graças a Deus, tem até o mano tem lá, um público fiel o MC lá, né, Mineiro, que ele é MC, ele é sangue bom, cara, nós conhecemos ele assim, tá ligado? Foi Deus que colocou ele na nossa vida. Até hoje ele fala comigo, maior sintonia. E toda vez que eu vou cantar lá domingo, eu tenho que almoçar na casa da mãe dele, velho. Tradição, da hora. Agora ela. A gente não vai, ela manda mamita. Ela manda mamita? Da hora, sobremesa de os caralho. Caraca. Não, tipo assim, você pega até hoje mesmo o funk BH que tem. Top. Lá, né, caraca. A parada foi inspirada em vocês, sim, mano. Porque vocês que levaram o funk pra lá, pra você escutar o funk mesmo que chegou, foi vocês, quando né, mano? Quando eu ia cantar lá, era só rap. Entendeu? A maioria era rap e mais axé, né? Negócio de axé e pagode, tá ligado? E hoje em dia o funk de BH tá em alta também. Tem uma molecada estourando. Só que, tipo assim, igual eu falei não, pra tu. Hoje em dia o funk de BH tá mandando. Tá, mas só que a maioria das músicas dos moleques de BH. Só que moleque, tá hoje também, igual BH, a molecada tá lá, mano. Os moleques batalhou. Não, mas vocês que...
Eu coloquei CD do Jefinho, coloquei música, mano, do Jefinho, do Caçula nas minhas músicas. Foda. O Caçula veio cantar no Portuários aqui, velho. Pô, Caçula. Nome dele no cartaz, Portuários, é, MC Caçula. Eu lembro que uma vez eu trombei o Caçula, ele me entregou um CD dele. Aí eu falei, tu que é o Caçula? Pô, tá louco, escutou as músicas já, ele ficou mó feliz. Falou, caralho. Porque achou que não chegava, né? Falei, não, mano, as tuas músicas chegam, irmão. O bagulho é pro grau. Dei na mão do DJ antes, o DJ antes colocou nas rádios, rolei, colocou, eu coloquei no meu CD. Caçula é monstro, MC. Bom pra caraca. A dele é do Jefinho. Mil grau, da hora, né? É, pô, e os meninos não veio cantar pra cá, velho. É, começou a vir pra cá. Começou a vir cantar pra cá, porque a gente é de ajudar. É, lógico, tá ligado? Com certeza. Atrapalhar, nós não vai. É lógico, mesmo. Se eu falar uma parada pra tu aqui, pra tu, que todo podcast falando aqui, é que aconteceu, é verdade. Com certeza. É, isso é real. É, lógico, com certeza. Com certeza, é. A história viva da parada, né, mano? Tem que cantar o bagulho que aconteceu. Aconteceu comigo, velho. Eu falo pra vocês o que aconteceu comigo. História mesmo vivida, verdade verdadeira, velho. Tá verídica, lógico. Entendeu, mano? Porque é que nem eu tô te falando. Os bastidores. É, a gente tá batalhando, a molecada de Belo Horizonte, pô, eu ia pra Belo Horizonte, que nem eu falei, eu ia pra Belo Horizonte cantar no começo, a molecada lá tinha os MC. Era a maior batalha pros MC, velho. Maior batalha. Porque lá o que focava era o rap, o axé e o pagode. O funk tava começando. Pô, eu ia cantar lá os carros de rap nas calçadas. Rapaz, forte lá. É, forte. E os contratantes contratavam mais bagulho de axé, que era axé music, esse bagulho de pagode, né? Depois de 6 meses que eu voltei pra lá, 6 meses. Depois de 6 meses. Já era a batida do funk. Já começou a mudar mais. Quando tu voltou, já tava diferente. Já tava diferente. A periferia, que era onde era mais o funk, começou já a vir os morros, já começou a descer pro asfalto, os contratantes já começou a dar mais valor pro funk, já começou a abrir várias portas. Hoje em dia o funk é um dos pioneiros lá em Belo Horizonte. É pioneiro na parada. Eu ia cantar lá, cara, juro por Deus. A galera, 20 pessoas no baile, tudo sentado. Caraca. Quando começava, amigo, então eles levantavam e começavam a fazer os passinhos. Começava vindo no passinho. É, e eu fazia show aqui, cara, que, pô, o tanto que eu cobrava de dinheiro aqui na época, eu fui cantar pra lá, pros caras lá, preço de, tipo assim, cara, pô, tô indo pra levantar a bandeira, tá ligado? Nem pra lucrar nada, tô indo pelo, pra... Pelo funk mesmo, não ia de avião, ia de ônibus. Sem luxo nenhum. Não ficava em hotel, ficava na casa do DJ mesmo, contratante. Sem luxo nenhum. Tava de condicional, não podia sair de estado. Não podia sair do estado, tava de condicional. Caraca. Pra começar. Não podia andar nem na rua lá. Eu podia ser parado no baile. Uma vez me pararam lá pra ir pro baile com a camisa R15, Pantanal. Meu irmão, o moleque no piloto no carro, os caras viram nós, veio atrás, achou que o moleque era ladrão, bandido, não sei. Julga pela cor. É verdade. Era de tatuagem grandona. Ele veio até, nós vimos os caras virando, vindo até e falou assim: desce todo mundo. E eu de condicional. Eu falei, pedi, hoje eu já era. Com a camisa assim, o cara, caralho, dá a camisa pra mim, eu não posso, ganho de presente. Não deixei levar não, filho. E o polícia, o moleque que tava levando nós, né? Quem é esse carro aqui? Esse carro da minha mãe, Zé. O carro aqui é meu, da minha mãe. Eles falam assim mesmo, mas Zé. Mas é. Tipo, eu sou trabalhador, velho. Tá ligado? Pô, o cara, mó preconceito, velho. E eu te condicionava, meu Deus do céu, ele puxava lá, não dava nada. Vai, libera eles aí. Cara, glória a Deus. Deus, velho. Foi Deus. Foi Deus, velho. Foi Deus. Mas talvez você ache que, o sistema não estava interligado na época. Agora, na outra semana, o cara que Pixote foi cantar lá. O Pixote que era o porra louca, né? Isso. Levaram o careca já pra delegacia. Constou o careca. Ah, já constou. Constou o careca. Caraca. Falei, caralho, cara, que bagulho doido, meu irmão. Caraca. Os caras alugavam casa lá, alugaram uma casa lá, fizeram lá em Santa Luzia. Fazer o baile na sala, entendeu? No dia que eu fui levar o DJ. Levaram o DJ da parada. O DJ já chegou soltando. Oh, não me bate, doutor, porque eu sou de batalha. Andando desenho, pelo uma fara. E aí, irmão, na outra semana, cara, que Pixote. O cara levou o careca, velho. O Pixote que era o... Tá ligado? Achou que é. Eu falei, caralho, que fita, mano. Entendeu?
Foi Caraca, Deus. Uma doideira, né, mano? Levaram então, careca. É, então eu ia pra Belo Horizonte pra levantar a bandeira, mano. Pra ajudar o próximo. Por amor, é. Por amor ao funk, mano. Também, é. Sim, por amor ao funk, com certeza. Belo Horizonte tá lá até hoje legal, graças a Deus, mano. Eu vou falar pra tu. Eu fui uma Tu sabia pintinha, que tá plantando aqui. Semente, né, Daniel? Tá plantando lógico, semente pra tu voltar lógico, mais vezes ali. É, tua pô. Música... Aqui tu vê que é um negócio que até hoje que faz... É, com certeza. Com certeza. Isso aí foi... Só aumentou mais e mais, né? A sementinha só... Isso aí foi 2005, 2007, que os mano me levou lá na loucura. Aí quando tu voltou o bagulho já tava... 2007. Aí quando tu já voltou o bagulho já tava... A milhão. A milhão. Não, aí depois de 6 meses eu ia... tipo assim, nós não cantava tipo, todo mês lá. Aí eu cantei lá em 2005. Aí voltei, vai depois de 6 meses. Vai, às vezes eu cantei lá em agosto, voltei em fevereiro, janeiro. Mas nesse intervalo tu já sentia que o bagulho já tava... Quando eu voltei, caralho, vai, né, depois de 6 meses. Quando eu voltei, quando eu fui cantar a primeira vez lá, era só rap, os bailes... Era o primeiro baile que acontece foi no Sambola. Até o Tomate lá que apresentou lá na época lá. O moleque sangue bom faz até uns bailes de ele é Uber. Ele trabalha de Uber e então, tal, mas sempre teve casa de show lá. O primeiro contato que passou pro Bó cantar lá em Belo Horizonte na casa de show foi eu que passei na época, pô. Que ele ouviu o Cidinho cantando a música do Bó. Ah, mas pô, esse Bó, boladão quem é? Eu falei, vou te mandar o contato do Bó. Fez a ponte ali, O Tomate. Ele me apresentou assim no Sambola. Meu irmão, esse bairro que eu fui cantar lá em Belo Horizonte, perigoso pra caralho. Os caras subiam pela janela do lado do bairro, rapaz. Meu irmão, eu já cantei em baile lá em Belo Horizonte, meu irmão. Os caras, meu irmão... fuzilou o maluco lá fora, lá. Eu de condicional, quando eu li, os caras se viu no baile, no palco de metralhadora. Eu falei, nossa. Casa caiu. Nossa. Fala assim: para aí. Eu falei, agora eles vão me algemar. Manda chamar falando de tal, que balearam não sei quem lá fora no baile. Ufa, não é comigo. Caralho. Glória a Deus, mais uma. Tinha caralho. Esse lance aí também, meu. Foda, é perigoso pra caralho, né, mano? Ia pra lá e. É mesmo. Os MC cantava lá, fala, tu vai cantar lá, não fica moscando não, irmão. O bagulho é doido. Não, é. Tá eu lá na casa onde eu tava no morro, na Vorão Rei. Pá, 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 o caralho, o bagulho é doido aqui mesmo. O bagulho é doido mesmo. Sai. É pique baixado também, né? Malu, isso, bagulho né? É... Não, mas na baixada ele tava na paz. Lá não tem paz não, não sei qual é, não, meu. Não, é que nem o Daniel tá falando, tipo perigoso, assim. Perigoso, pelo amor. Além do fato do couro comer, tipo assim, o Daniel tava de condicional ainda, irmão. Nossa, o bagulho tipo, era dobrado ainda. Mas dobrado. O meu era dobrado, é. Aí eu falo pra tu, tô indo pelo dinheiro? Nunca, jamais, irmão. Pelo amor, pelo amor, pela música, nunca. Chegou lá o cara, falou, o baile não virou, só tem tanto pra vocês. Falei, tá bom, daí. Tô viajando, tô felizão em outro estado, conhecendo as pessoas. Comida diferente. Plantando a semente, ele tava plantando a semente. Pra voltar mais vezes, né? Na casa do DJ, os MC tudo lá tristão, lá. O que foi, mano? Uma música minha aí, Zé, leva lá pra Santos. Daí, vou colocar no meu CD, rapá. Vou colocar no meu CD. Tá ligado? Vou colocar pra nego ouvir lá na Baixada. Vou colocar na rádio. Fica firmão, vou ajudar vocês. Os caras acreditou, porque depois os caras veio cantar onde? Na Baixada. No clube? Portuários. Portuários. Maior baile da Baixada. E eu canto até hoje. É. E os MC lá também cantam até hoje. Tá ligado? Plantou a semente, né? Plantou a semente, irmão. Tá ligado? Plantou a semente, mano. Pode ser assim, mano. Sempre plantou a semente, sempre assim, né, mano? Por isso que tu tá aí até hoje também. Deus abençoa. Apesar das limitações, né, irmão? Mas você é, tá plantou a semente, isso mano. Isso daí também é o que plantou te dá força, semente, mano. O funk é tua vida, irmão. É tua vida, entendeu? É que às vezes tá em casa como? Caralho, mano. Sei lá, mano. Tu zoado, tá ligado? Tô tá meio morgado em casa. E tipo assim, tem show, chega no show, tudo show que a gente faz, a gente começa por amor, mano. O bagulho dá certo. Eu fui embora lá na resenha, fiquei mal. Eu lembro. Aí, cara, pô. Tá ligado? É mó tristeza, cara. Tristeza, mano. Tem que abandonar um palco, abandonar a tua profissão ali, porque... Mas a gente tem que cuidar da saúde. Lógico, né, mano? É porque, mano, é a saúde em primeiro lugar, né? Mas sem saúde a gente não faz porra nenhuma. É, que nem, tá tipo, assim, no dia eu via que tu queria estar ali, porque tu subiu de novo, tentou cantar ainda. Mas aí, tá ligado? Sabe o que é, a gente mano? Via no teu semblante, tu queria, mas isso aí é o que, foi maior que tu, que tá ligado? Isso é amor pela parada, amor tá ligado? Amor pela parada. Amor pela parada e compromisso também, tá ligado? Que não, eu vou. Com certeza. Não, eu vou estar lá, mano. Não tô legal, mano. Mas eu vou, tá ligado? Com até pra ver se sente bem também, tá ligado? Se dá um par. Foda, mano. Isso daí é pra poucos, fi. Pra poucos, papo reto. É mesmo. Não, mas a gente. Pra poucos mesmo, mano. A gente já pensando no final de semana. Música, né? É, mano. É assim. Já pensando no final de semana. Eu sempre esqueci trocando. Todo mundo que gosta de música é meio maluco, tá ligado? Muitas pessoas não entendem também. A parada é amor, mano. O bagulho é amor. A música é por amor. E aí, Danilo, vamos mandar um medleyzinho? Medleyzinho? Vambora? Vambora?
vou cantar, vou levantar um papo, um acontecimento, um filme, passo minha mente, preciso dos meus pensamentos, vou cantando, desamapando, tá ligado, bonde, bate a bola, chega mesmo e vem comigo nessa viagem, aê, firmeza, meu mano, fiel, tá ligado, mano, bora, mano, nosso fórum pro céu, já é, a fé é o meu querer, com fé em Deus na criança, as almas vão ver. Cadê o valor humilde? Vocês vão tentar, mas nunca quebraram nossa corrente. Nossa família é o que fica ligado. É nós por mais ninguém. Os manos numa boa, inteligente ou você, vou ficar na tadinha, disciplina no ar, não posso perder a linha, tu tem a melhor hora, hora dele vai chegar, tá passando batido, pode ter sentido notar, eu tô ligado, andando, tempo ao tempo ruim, vou só ir pra fita, os manos pra beber, mano não precisa disso, te ajudo no meu sangue é o meu sangue, GPS, tudo nosso. Eu tô ligado qual é, eu tô sabendo de tudo. Tô mais de que boladão, com aquele escudo de burro. Estamos ligados na fila e nós estamos tomando à toa. O bonde mais que de pé, os manos de uma boa. Eu tô ligado, é tudo nosso. Eu tô ligado, te ajudo no posso. Eu tô ligado. Começo do milênio, perto do fim do mundo. Se liga o papo é reto e nós vamos embora. Danilo e Andinho pede a liberdade agora. Sou contra a opressão, por tratamento e oprimido. Aê, massa panqueira, tá ligado que eu não minto. A luta pela vida, o ideal é a liberdade. Esse é o liberdade, liberdade. Aê, e as comunidades, valeu. E todos os cantos da cidade, os moros têm fé em Deus e muita dignidade. Paz, justiça e muita liberdade. Aê, e as comunidades, valeu. E todos os cantos da cidade, os moros têm fé em Deus e muita dignidade. Paz, justiça e muita liberdade. Eu juro, juro. E fui pra júri popular. Com fé em Deus a nossa liberdade vai cantar. E com a justiça somos só o que sou o réu. Renascido por GG na praça do Bréu. A minha mãe tá lá no céu, a minha sexta senha. Tô com aliado no boné, fumando uma bombinha. Mas quando abro a vista, amigo, eu só lamento. Sonho que tô na praça, mas eu tô no sofrimento. Tem nada não, seu juiz, um dia nós vamos embora. Ninguém nasce ali dentro e vai chegar na sua hora. Quando chegar a liberdade dos amigos meus, e a liberdade vir, eu vou agradecer a Deus. Quando a Lili chegar, eu vou agradecer a Deus. Ai, que saudade do Borel e dos amigos meus. Ai, que saudade. Ai, que saudade. Nós formamos um bonde que é nota mil. Somos do bonde que já é. Caçadores de zica, pegadores de mulher. Caçadores de zica, pegadores. Nós formamos um bonde que é nota mil. Somos do bonde que já é. Caçadores de zica, pegadores de mulher. Caçadores de zica, pegadores. Oi, nós estamos cantando.
Dona Eliantinho se apresentando, quem fica nas praças somos nós. Somos nós de ontem, nós somos playboys. Cara, não mexa comigo, não vira ter inimigo. As que você vira não já era. Nossa ideia é indifera, nós cantamos e vocês respondem. Sinalizadoras, bichinhos, bondes, ficamos nas praças agora. Graças a Deus nós ficamos embora no clima de Nossa Senhora. Não chegou a minha e na sua hora, expressamos a realidade, incluindo os erros da comunidade, erros que não têm explicações. Quem mora é mais dos pangadores, vacilões que só querem as tretas. Dispensa as petecas na mesa, petecas da sociedade, procurando a sua metade. Divulgamos com simplicidade, somos o bem para a nossa cidade. Gostamos, ô oh, rapaziada, daquele pique. Formamos um bonde que ama o caminho. Ô, cadê o isqueiro? Demorou a fumar. Cadê o isqueiro? Demorou a fumar. Já passa na praia de frente, fumar. Em casa no cangaço de bomba. Eu gosto muito pra caraca. Eu gosto mesmo de maconha. Cheiro de maconha, cheiro de maconha. Cheiro de maconha, cheiro de maconha. Cheiro de maconha, cheiro de maconha. Cheiro de maconha. Olha que cheiro de maconha, cheiro de maconha, cheiro de maconha, fudido. Cheiro de maconha, cheiro de maconha. Uou! Muito foda, cê é louco. Caralho. Esse é o DJ Antinho, é o porré que tá mandando. Esse é o Lobo Reto, escuta eu tô cantando. Esse é o Lobo Reto, escuta eu tô cantando. Esse é o DJ Antinho, DJ Antinho tá mandando. Esse é o auto rec eu tô mandando. Esse é o auto rec. Se liga aí, rapaziada. Auto rec de Teodinho no Boladão, episódio 11, daquele pique. Tamo junto, Boladão. Cara, essa situação, hein, mano. Valeu, cara, muito foda, cara, pesado. Caralho, caralho. Bora. Devia ter mais um tempinho pra nós. Isso aqui tá esgotando. É. Tempo. Qual? Pra BCB, tô preso e fui pra júri popular. Pô, o negão pediu pra gravar isso aí. Fiz essa música aí, meu sofrimento. E quando o Gramaster foi gravar lá na P2, falou, pô, o Catra gostou dessa. Ele pode regravar? É falar como pro Catra, não? Não, porque o Catra era meu padrinho, né? No funk, mano. Sempre gostei do negão, ele falou, pô, a partir de hoje aí que vocês precisarem, fui pro Rio em 99. Uhum. Eu até gravei aquela lá do. Passando em frente à igreja, um pastor me chamou e falou para mim que eu era gota, gota. Eu falei para ele que eram amigos meus, que não estavam aqui e estavam com Deus. Eu pedi para ele e vim me ajudar. Ele falou, acende a vela e comecei a orar. Depois disso, dei a bênção, obrigado pastor. Ele falou que Deus agora nos abençoou. Danilo e Antinho e a Baixada Santista já aceitaram Jesus. Falta você aceitar o bonde lá do sofrimento, os manos do Dakar já aceitaram na época do Dakar, né? Agora que tão lá, hein? Vem Borel, lá no 2 e o Beco Batumá aceitaram Jesus. Falta você aceitar. Nós três passinhos a todos os manos que sempre estão lá. Já aceitaram Jesus. Falta você aceitar. BNH, o canal 5 barra Aparecida. Já aceitaram Jesus. Falta você aceitar. Renascido do Borel, P2 de Cuba, Cuba. Essa gravava na fita. Essa gravava na fita e falava, pô, DJ não pode soltar a vinheta. Soltar a vinheta bem no meio da. Agora tá gravando a fita, você é louco. Essa era foda, negão. Essa era foda, mano. Falei, negão, posso gravar essa música? Já que tu me falou, né, pô. O Thiago tava lá no Rio. Ah, porra, Boladão. Ah, porra. Né, você já é foda. Naquela empolgação dele toda, né? Ele falou que ele se inspirou na Planet de 2 pra fazer a Kuma Radicão, tá ligado? Foda, simpático, caralho, ele falou, cara, eu inspirei muito nessa música pra fazer, que eu ia cantar no Corte Black lá, que tinha no São Bento, eu pedia pra ele colocar o CD Tribunal Funk, a faixa 15, que era essa música.
E eu tava lá no morro lá, ele veio, subiu bem. Ah, porra, o negão, caralho. Então todo mundo conhecia ele lá no morro. Caralho, fiquei felizão. Aí, porra, vamos, fui lá pra casa dele, 99, pum. Ficamos 99, lá. É, rapaz, 99, rapaziada. 99, mano. Catra e Danilo, 99. Era estourei uma casa na favela. Uma estourada com Duda. Foda. Eu pedi até pros dois ser meu padrinho na época, porque eu peguei a música deles pra regravar. Posso pegar essa? Posso regravar? Pode. Por isso que sempre teve essa junção. Sempre o negão contou minhas músicas. Sempre pediu. Sempre pedi. Sempre foi na educação. Tá também. Ligado? Agora hora, vem outros MC. Vê o respeito com nós. Vinha. Ah! É, vai tá lá. Mamão, não é assim. Tá mamão, mano, né, tá ligado? As pessoas... Ele pedia, mano. E eu pedi pra ele pra contar essa daí. Além dele ser amigo, ele chegava e pedia, sim, né? Isso é da hora. Porque foi tudo um processo, tá ligado? Eu pedi pra ele pra regravar essa música. Essa música era dele, eu pensei que era a tua que ele da queria. Igreja. É. Da igreja era dele, estouradão já no Rio, já. Ele e o Duda do Borel. Já aceitaram o fã. Vem Borel, vem comigo, vem Campim, pomba fubá. Aceitaram aí. Jesus, volta você a aceitar. Vem Borel, vem comigo, vem Campim. Já aceitaram Jesus, bota você a aceitar. Aí, eu achava que era tua e que eles tinham regravado, acredita? Não, eu achava isso, juro pra vocês, juro não, pra vocês. Eu achava dele. Que era tua e eles regravaram. Não, pedi pro negão, falei, posso, por favor, pedi pro Duda, pedi pra eles. Me levou no Borel, pra cantar no Borel, 99 na época. Porque o bagulho estourou tanto na tua voz, estourou na tua voz, na baixada era na tua voz. É, não. Pô, na tua voz. Na puxadona e tal, pô. E eu gravei ela tarde, na madrugada eu fui preso. Caralho. 2000. Gravei ela tarde na Areia Branca, tinha o estúdio lá, que era o Estúdio do Doce. Era o nome, era tipo DJ Formiga, Estúdio do Doce. Caraca, é, mó bagulho doido. Tudo ligado. Gravei ela tarde, DJ Formiga, Estúdio do Doce. Gravei ela tarde, cara. Eu tava indo gravar, tava no trânsito, a viatura veio pelo lado, tava pedindo, não sabia. Viatura veio pelo lado, falei, é agora, a casa caiu. Passaram reto, desceram no semáforo e foram embora. Parecia que era um aviso. Na madrugada eu fui preso. Esse dia que eu gravei essa música. Caraca. Esse dia eu gravei à tarde, de madrugada, eu fui preso. Então imagina o sucesso dela e eu preso. Meu irmão, caraca. Mas essa daí estourou mesmo. Pô, hit. Essa daí, tipo assim, gravou pra tudo. Eu escutava na rádio, até pra que ele tinha gravado lá dentro, tá ligado? Não, na época então, saiu. Porque foi muita coincidência, né, gente? Muita coincidência. É, pô, então eu gravei ela à tarde. Rapaziada. Na madruga eu fui preso, infelizmente. Vamos encerrar por aqui, porque... Estourou o tempo. Vamos ter agora do 2N, foi agora do 2N, a nova. Bora. Rapaziada, então antes do 2N, a gente vai finalizar agora com o Danilo. Mas antes disso, a gente vai falar dos patrocinadores. Estética Automotiva Amadu, tamo junto, vai estar na descrição no vídeo. Tamo La Favela. Tempo. La Favela. Doutora Dani Dias. Doutora Dani Dias. Love Drinks. Pet Shop Pet Brawl. Pet Brawl, Love Drinks. E. É isso aí. É isso. Tamo e junto. Agradecer o Danilo semana mais uma vez, né? Tamo aí. Valeu, Danilo. Obrigadão, Danilo. Meu irmão. Não, já falei pra ele, Danilo. Janeiro. Janeiro. Não, ideia, janeiro vai voltar de novo, irmão. Tem que voltar de novo, que tem mais resenha pra contar. É, mano, não tem como, irmão. É muita. Obrigado, rapaziada, pela audiência aí. Rapaziada, que tá acompanhando a gente direto. Valeu. Obrigado aí, toda rapaziada que acreditando no boladão. Agora vai vir aí, seriado Disciplina. Fica ligado aí. É isso, seria. Meu grau. Tava acompanhando lá. Acompanha as histórias. Tá da hora. Obrigado. Tamo junto. Aí vamos de saideira, ei. Danilão. Pô, vambora. Pra cima. Valeu, rapaziada. Autorec, naquele momento. Bora, Arthur. E só me demanda, contando só em com as minas, só em com as quadradas. Mano, eu não me luto, que luto, tô na quebrada. Joguei uma gama pra mente, ninguém do coração. Vou lá na praça. Foi sem tu, por tua. Podem acreditar que nós somos, buscamos e sempre tombados. Os culpados, covardes. Foi sem tu, por tua. Podem acreditar que achamos, buscamos e sempre tombados. Os culpados, covardes. Valeu, rapaziada, torcida Ponte Preta, tamo junto naquele time. Tá bem. É o áudio, gente. Tamo junto, rapaziada, sem palavras, viu? Porra. Da hora, muito foda, Ponte Preta, rapaziada, torcida da Matata, todas as torcidas do Brasil, tamo junto. Tamo junto, rapaziada, obrigado, Danilo, tamo junto.
Forte abraço. Valeu, Danilo. Obrigadão de coração mesmo. Valeu, segue lá no Instagram, arroba MC. Isso é louco, mano. Vambora. É. O Instagram tá na legenda aí, vambora. Contato pra show 13991026665. É nós mesmo, meu irmão. É, só contatar, filho. Que o mano tá na tila. É nós mesmo, né, Danilo? É nós mesmo. Vai lá fora. Pega a visão, maluco. Pra poucos. Valeu, rapaziada. Valeu, irmão. Valeu, Rui.